está encerrando aqui o trecho de terra, né? E vamos sair na rodovia 060. Ela para a esquerda a gente vai para Jardim, de onde nós teríamos vindo, né? E para a direita a gente vai para Bela Vista, onde é o nosso destino, que a gente vai encerrar esse vídeo. Então a gente pegou, né, a saída errada lá na BR-267 e fomos surpreendido com essa BR, essa estrada de terra, a BMS-472. Que no meu planejamento inicial até estava previsto já, mas eu descartei porque era terra, estrada, eu não tinha informações sobre as condições da estrada, por isso que eu descartei e a gente ia passar por Jardim. E acabou que eu saí lá na BR-267, em vez de pegar sentido Jardim, peguei sentido oposto. E descobrimos, não tinha passado 10 km da entrada da MS-472 e deu certo. Estrada excelente, MS-472. A gente já está aqui no perímetro urbano de Bela Vista. A gente acabou de passar a saída ali para Antônio João, que é a nossa próxima cidade. Também Ponta Porã, vai ser a segunda cidade. Só vai dar uma descida aqui na cidade, dar uma circulada ali no centro para fechar esse vídeo aqui. Lembrando que aqui Bela Vista é divisa com o Paraguai também. Não me lembro qual que é a cidade ali do outro lado, até coloquei na minha planilha, depois eu vou colocar na descrição aí pra vocês uma legenda, né? Depois a gente vai para Antônio João, são mais 70 quilômetros, 70 e poucos quilômetros. Esse carro entrou na nossa frente e fica poluindo um pouco a imagem. Rotatória se aproximando. Pegue a segunda saída. Aqui é o portal de entrada de Bela Vista. Chegou aqui agora numa rua mais movimentada,
que eu presumo que deve ser uma das ruas principais aqui de Bela Vista. Asfalto muito ruim, cheio de remendo, quebra-molas monstros. Vamos dar uma volta aqui, já pegar descendo para Antônio João. Tem quebra-mola, tem um buracão aqui, ó, no meio da rua. Tem um invertido. Não dá pra gente saber o que ela tá informando. A gente está bem no final da cidade, aqui perto da divisa com o Paraguai. A gente vai voltar agora, porque a gente vai sair para Antônio João. Voltando para o meio da cidade, para a gente vai encerrar esse vídeo aqui em Bela Vista. E vamos pegar para Antônio João. Daqui até Antônio João são 74 quilômetros. Esse é o nosso próximo vídeo. Eu acho que é uma área militar, tá fechada. Regimento Antônio João. Inclusive é a próxima cidade que a gente vai. Uma igreja ali bem bonita. Ali no reto, aquela rua principal que a gente passou nela. Vamos virar à esquerda aqui. Vocês vão conseguir ver o prédio da igreja. Aqui. Vou tirar a câmera para mostrar. Uma
aquele prédio ali é um regimento, né, Antônio João. Aí tem todo esse campo aí, que eu desconfio que é um campo de futebol americano. Aí ali é a prefeitura municipal. E aqui a igreja que eu falei pra vocês. Está bem parado, bem em frente a ela. Agora a gente vai pra cá. Pessoal, acho que tá arrumando alguma coisa aqui. Tipo um H que você falou. Centro de prédio, tribunal, regional eleitoral, tudo junto, os órgãos públicos, esse aqui é direito, deve ser o INSS. A gente não vai mais mostrar a cidade, já deu, mostramos bastante coisa. Já vamos pegar a saída aqui para Antônio João, no nosso próximo vídeo. A Stephanie vai ver para mim qual que é a rodovia que nós vamos, a gente sai pela 060. Depois a gente pega, acho que uma rodovia estadual para Antônio João e depois Ponta Porã, beleza? Então convido a você para seguir na playlist aí já para o próximo vídeo. Se deixar, vai automático aí, nem precisa mudar de vídeo, beleza? É isso aí, meus amigos do canal Emerson Buritza, com essa bandeira bonita do Brasil aí, a gente vai deixando a Bela Vista rumo a Antônio João. Sai aqui pela BR 060. Depois a gente pega uma rodovia estadual. Estevam viu o nome dela pra mim, mas já esqueci. Estevam também já esqueceu. MS-384, nossa saída ali. Mas antes de você seguir o vídeo aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, acionar o sininho, deixar um curtir aí, comentário de onde você está assistindo o nosso vídeo. Se possível, compartilhar esse vídeo com seus amigos para a gente aumentar a nossa comunidade. E vamos ver o que nos espera aí pela estrada até Antônio João. Mostrar um pouquinho lá de Antônio João, onde passa pela cidade, qual passamos aqui por Bela Vista, depois Ponta Porã e vamos para frente. Hoje a gente vai até no Paraná, a gente deixa o estado do Mato Grosso do Sul e vamos pegar o Paraná.